Hola NC. Yuma delicha di recheta com historia chamada. Baked Alaska. Criado en 1867. No estado de Nueva York. En comemoraco pela compra du Alaska pelos Estados Unidos. Es incrível dos fermes en contondo. Pesos pelo mundo. Popularizado en 1960 quando Alaska se tornó un estado. Essa incrível recheta e acumbanaquo di bolo com sorvete e meringue. Recheta no descriquo.